Olha só, pessoal, vamos tentar fazer uma pescaria aqui de piau. Tem dia que eu tô tentando fazer uma pescaria, só que a chuva não tá dando trégua de jeito nenhum. Vai dar duas chuvadas, três chuvadas mais ou menos. Agora vamos ver se tá bem propício pra piau aí. Tá tentando tirar alguns piau aí, o que bater? Mandi, piau, fazer uma pescariazinha raiz aí com varinha telescópio pra ver se nós tiramos uns piauzinhos pra mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, disco não tá utilizando fígado. Eu trouxe um pedaço de fígado para estar fazendo uns cubinhos de isca. Nunca pesquei piau com fígado, pessoal, mas vou fazer um teste aí, né, ver se eu consigo pegar piau utilizando fígado. Como já vim de casa, já não deu tempo de arrancar as minhocas, eu trouxe um fígado que tinha lá para estar fazendo as iscas. Então, bora ver o que que dá aí, né? Olha só, pessoal, cortei os cubinhos já de os pedacinhos de fígado, eu vou estar iscando aqui. Bora ver se nós pegamos algum piau aí para mostrar para vocês aí. Olha, olha, pessoal, saiu um piauzinho, ó. Tinha acabado de pegar uma piadinha agora há pouco. Vai ser um piauzinho. Tá tirando ele aqui. Bora ver se bate mais. Aí, ó. Olha, pessoal, tá, no começo tava começando a pescar com fígado, não tava batendo muito piau. E agora, ó, eu mudei pro peito de frango, ó, já saiu um já, ó. Eu acho que por ser mais clarinho, né, pessoal, mais claro um pouco, e fica um pouco semelhante com um grão de milho, coisa assim. Não é verdade? Aí, ó, ele é mais claro do que o fígado, e o resultado é mais, é mais eficaz do que o peito de, o fígado. O fígado aqui, ó, o fígado também é bom, pessoal, mas ele acaba saindo da isca mais rápido, tá entendendo? Se for um peixe bastante arisco, ele acaba roubando muito por ser um material mais mais mole. Aí, ó, ele acaba saindo mais facilmente do anzol. Então, peito de frango é melhor. É isso aí. Olha, pessoal, tava tentando com fígado, não tava dando muito resultado. Peguei uma piaba só com fígado. Aí o peixe estava roubando muito. Como ele é, é mais mole, ele acaba saindo mais facilmente do anzol. Vocês me entendem? Aí eu vou estar utilizando o peito de frango. Ele é mais propício para piau, né? Por conta da qualidade dele, é mais clarinho, ó. Pode passar facilmente como se fosse um grão de milho ou algo do tipo, né? Bora ver aí. Piranha, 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 varinha. Essa aqui é bruta. Tamanho da bruta, pessoal. Oh, piranhona bruta. Outro dia eu quebrei a varinha desse jeito aqui, pessoal. Tava intencionado assim. Deixa eu ver se eu consigo puxar ela pra cima. Vou dar uma pausa bem aqui, pessoal. Quando chegar lá em cima, eu mostro pra vocês. Olha o tamanho da piranha aí. Olha só, pessoal, o tamanho da piranha aí. Uma varinha telescópio, um anzolzinho miudinho, pessoal. Olha o tamanho da bruta aí. Eu animado, pensando que era um piau. Na hora que eu fisguei, que eu não vi a puxada boa, falei, não, isso aqui não é um piau, não.
Não sei. É isso aí, pessoal. Finalzinho de pescaria, ó. Finalzinho de tarde. Pescaria, deixa eu fazer algumas capturas de uns piau, pessoal. É isso aí, ó. Esses riozinhos assim, ó. Esse garapézinho aqui, beirando a região aqui, ó. Beirando a região não, beirando a cidade. É os peixes que dá de sair na varinha telescópica no anzol. Tá vendo? Mandi, piau, essas coisas assim, ó.